Mais de 50 mil pessoas morrem anualmente por conta da raiva canina em todo o mundo. E cerca de 40% das vítimas são crianças com menos de 15 anos. É grande a necessidade da vacinação nos animais, em especial os domésticos. Para os caninos e bovinos, essa campanha ocorre uma vez ao ano, mas nem todos veem a importância da mesma. Nós temos vacina aqui sempre. Nossa vacina é guardada na sala de vacina da prefeitura, com todos os cuidados que tem que ter uma sala de vacina. Nós fizemos campanha na zona rural, praticamente de casa em casa, e foi feita dia 26 de agosto, o dia no município, um dia aqui dentro do município, com vários postos de vacinação. Nós vacinamos 12.372 cães, fêmeas e machos. Então foi atingido. Do total de gatos, dos felinos, foram 1.486. E não atingimos nem a metade da meta, porque quase ninguém consegue pegar os gatos e trazer. Mas a raiva mais comum é nos caninos mesmo. Agora, isso, a gente, para o Ministério da Saúde, a gente cumpriu com a nossa parte. Mas nós sabemos do número de cães vadios ou errantes, esses animais que vivem soltos nas ruas, e que essa meta do Ministério é só 80% da previsão deles. Nós atingimos esses 80%. Eles acham que se vacinar 80% é uma cobertura razoável, que dificilmente onde ela é atingida acontece um caso humano, que a preocupação maior é o caso humano. O principal transmissor da doença são os morcegos. Todo cuidado ainda é pouco. Fique alerta e tome os devidos cuidados para evitar a transmissão da raiva. É vacinação. Agora teve, já em 2019, teve agora recente, ainda existe uma equipe de vigilância epidemiológica lá numa cidade da Ilha de Marajó. Teve 12 casos confirmados. Teve 13 óbitos, estão confirmando outro, pelo Instituto Evandro Chagas e pelo Instituto Pasteur. Então, aqui na nossa região, tivemos 3 casos de raiva bovina em Nova Brasilândia, mas essa parte aí quem cuida é a Idaron. Eu não sei te informar quais as medidas que eles tomaram, mas as pessoas já vacinam seus bovinos. O que está faltando aqui é... Por exemplo, nós vamos, acho que a vacina vai ficar aqui até sexta-feira. As pessoas trazerem os animais, é vacinado gratuitamente das 7 a meio-dia e das 2 às 5. Quem não levou por algum motivo, as pessoas também não cooperam muito. Foi muito divulgado o dia de vacinação. E nós mesmos, depois aí, já vacinamos mais de 200 animais. Teve um rapaz aí que na casa dele foi vacinado 14 cães. A gente entende que ele levar 14 animais não é fácil num dia de vacinação. Então, se a pessoa for um idoso, ou tiver algum problema físico que dificulta a sua locomoção, pode vir aqui que a gente vai vacinar na casa deles. Nós vacinamos mais de 200 animais depois da campanha do dia 26 para cá.